Então, você tá rindo? Eu tô rindo de você. Então, por quê? Porque sim. Eu sou engraçado? Eu fico empurrando a gente, vai pra lá, fica pra lá. Você é louco? Você quer pisar no meu pé? É só que você trouxe o sapato onde, cara? Ah. Vamos falar de futebol. Quando o Jonathan Scrock chega, a gente fala de futebol. Tá bom, o que aconteceu com o Atlético ontem? Perdeu. Eu sei. Não, mas... Atlético, falou sério agora. Vamos falar agora. Tava com a faca e o queijo na mão. Porque o Patriotas ano passado ficou 4, 5 pontos na primeira colocação e acabou caindo na semifinal pro PSTC, que foi quarto colocado. E se classificou, quem classificou o PSTC foi o Patriotas, que eliminou o Paraná. Então a Série B tem que, memória, ir bem assim, mas sabe o principal é o jogo da semifinal. Obrigado. Valeu, Cris. Valeu, bom fim de semana pra você, tá? Bom fim de semana pra você. Gente, vem aí o Bora Brasil, mas antes, claro, o ganhador, né? Ou a ganhadora de hoje. Vamos ver quem leva aqui na sede da Band. Moral. E aproveita pra fazer, né? Fazer a moral. Você sabe bem que é isso, né? É. Vamos pro intervalo, não vem aí, Bora Brasil. Até segunda, um ótimo fim de semana. Tchau, tchau.